Estamos aqui reforçando contra a reforma da Previdência, reforçando para que esses governantes façam os nossos direitos valer e façam com que tenha mais moradia, mais direitos de saúde para todos os brasileiros. Hoje é um dia nacional de luta, em defesa da nossa Previdência Pública, né? Em luta, em defesa do nosso direito em se aposentar. O governo golpista de Michel Temer apresentou um projeto no Congresso Nacional que retira direito dos trabalhadores em se aposentar. Massacra totalmente uma população trabalhadora que muito necessita de ter resguardado esse direito. É muito importante o que nós estamos fazendo nesse dia, que é denunciando as pessoas que estão a favor da reforma da Previdência. E a gente tem que deixar claro aqui, não se esqueçam que essa Prefeitura de Campinas, tá, ela também é a favor dessas reformas. Os deputados que são daqui de Campinas também, vários deputados são a favor dessa reforma da Previdência. Ao mesmo exemplo do que acontece no governo central, no governo golpista de Michel Temer, nós temos o exemplo aqui de Campinas. Toda a mobilização e o movimento que esse prefeito tem feito para sucatear a nossa Previdência Municipal. Para que a população saiba, o servidor público ele tem que contribuir com 11% dos seus vencimentos para garantir o direito à sua aposentadoria. Mas aqui em Campinas, a prefeitura ela tem uma obrigação de pagar, de complementar a folha de pagamento dos aposentados que entraram na prefeitura anteriormente ao ano de 2004. E Jonas Donizete não quer fazer isso, pelo contrário. Jonas Donizete está sucateando o nosso Instituto de Previdência, ele está avançando nos recursos do nosso Instituto, do nosso Camprev, e com isso ele quer desmontar e acabar com os nossos direitos. Mais uma reforma desse governo golpista que nós temos que impedir. Essa reforma não pode passar de jeito nenhum. Esses constantes adiamentos desde o ano passado é muito claro que é devido à nossa mobilização. Hoje estamos na rua no Brasil inteiro, mesmo com essa tentativa de desmobilização desse governo, algo que era para começar agora, dia 19, né? Eles iam começar amanhã, agora tem que pensar no decreto federal, nessas questões todas do Rio de Janeiro, e estão protelando, mas nós não podemos sair da rua. Nós não podemos deixar que isso aconteça, então a mobilização é nacional, é apoiar toda essa luta, é não sair da rua de jeito nenhum, é a gente deixar claro que se votar, não vai voltar. Nós aderimos à greve em apoio à luta contra a reforma da Previdência, que acaba com a aposentadoria de todos os trabalhadores do Brasil, especialmente os mais necessitados. É fundamental que todos os trabalhadores encampem essa luta, não podemos deixar essa reforma passar, que é um grande retrocesso para toda a classe trabalhadora. Estamos aqui apoiando essa manifestação contra a reforma da Previdência, que deveria melhor ser chamada de anti-reforma, porque é a tentativa de destruir a Seguridade Social da classe trabalhadora brasileira. Nesse sentido, é fundamental que nós nos unamos, os movimentos sociais, os sindicatos, para de fato barrar essa reforma e construir um Brasil e um país popular que sirva aos interesses da classe trabalhadora. Encerrando a nossa marcha, nossa manifestação pelas ruas de Campinas, que foi feita para mostrar para o governo Temer que, mesmo que ele retire de pauta a reforma da Previdência, nós vamos ficar em pé de guerra, do lado do canhão, pronto para o momento que ele ameaçar colocar de volta essa proposta indecente, imoral, de retirar
pelo menos o mínimo de descanso que a gente tem que ter no final da nossa vida, depois de trabalhar uma vida inteira e, quem sabe, partilhar um pouco de momentos felizes com a nossa vida. Hoje foram as ruas o povo. O povo para demonstrar seu interesse, para demonstrar sua vontade e dizer chega para essas barbaridades que vêm sendo feitas a cada dia, a cada tempo, a cada minuto, sem nos dar descanso. A reforma da Previdência é mais um capítulo dessa novela triste que a gente vive. Esse capítulo é o quê? Qual que é o enredo dessa novela? Roubar o tempo de vida do trabalhador brasileiro. E isso não vamos deixar passar.